Fala pessoal, e aí, tudo bem? A noite já tá caindo aqui. Esses dias eu vi meu pai fazendo uma receitinha que me lembrou a minha infância. Eu vou pegar aqui, já vou tá com uma fogueirinha acesa ali. Já vou pedir pra ele fazer pra gente comer. Vocês vão ver essa delícia. Olha só. Banana, pessoal. Tem uma penca boa aqui. Pode ser essa daqui, ó. Vocês já comeram banana assada? Gente, ela verde assim, ó. É boa demais. Gostosa demais. Olha meu pai ali, ó. Ê, pai! Esse dia eu vi tu fazendo, ó lá. Já tô até com banana ali na mão. Eu vi um vídeo seu lá. Pegou a penca da banana. Tacou na fogueira. E hoje, eu falei, não, hoje eu tô aqui e vou experimentar. Ó a minha mãe aqui, ó. Né, mãe? É, ficou com vontade? Oxe, claro, como que não fica, mãe? Lembrar da infância. Eu não sei o que foi que deu aquele gosto, não sei se foi o fato de uma banana estar encostadinha na outra. Mas ficou gostosa, né? Então, isso é que eu não entendo. E hoje eu vou provar. E também o fato de não, a água, de qualquer forma, ela tira um pouco, né? Sim. Hidrata a banana, fica um pouco. E aí não, ela pega tudo, né? Então fica aquele gosto muito bom. Então vamos lá. Hoje a receita tá com meu pai. Hoje vai ser com ele. É. Ó, pai, a faca aí vai separar, né? Quer que eu separe? Acho que eu separo. Assim ficou melhor, né? Vai colocar embaixo ou vai colocar em cima mesmo? Onde você vai colocar? Aqui mesmo. Direto. Ah. E essa outra vai pôr agora ou vai pôr depois? Fica só assim nas plantas. Tá bom. Aí, pessoal. Bananinha assada aí, ó. Tem umas ali embaixo na brasa e tem essa aqui em cima. Pouco a gente mostra essas delícias aí. Já comenta aí. Na infância de vocês faziam assim também? Pegava a banana verde, poder assar. Ó, pessoal, que a gente acabou de virar aqui, ó. Pôs um lado, agora tá virando o outro. Esperar só mais um pouquinho aí. E aí, pai? Tá, tirou aí? Olha. Aqui, ó. Ah, agora tem brasa. Agora fica melhor, né? Nós vamos ver se... Vamos lá, ó. Já deixa ali. A outra acabou de colocar, pessoal, na brasa aqui. Não tinha brasa antes, agora tem. Ela cozinha mais rápido, né? Não queima. Depois ela dá uma assadinha. Vou pegar um prato ali então, pai. Uma faca. Pra gente poder ver como é que tá aquelas ali. Quer que eu vire a outra ali? Daí, deixa que eu viro. Põe assim aí, pega o outro de trás. Pega de lá pra cá. Tá. Eu ia pegar com outro. Terra ela. Colocar ela aqui. Aí. Daqui a pouco tá boa, pessoal. Enquanto isso, vamos para essa aqui, ó. O prato já tá aqui no jeito. Arranca ela daí, pai. Tira, separa ela. Isso, fica melhor pra mexer. Quer ajudar aí? Quer que eu... Vamos descascar e põe na morta. É, descascar tudo aqui a gente já mostra, pessoal. E aí, pai, já tá na hora de tirar essas daqui? Eu vou tirar então. Vou deixar que eu tiro. Coloco lá. Dá licença aí.
Pode vir. Cuidado. Tá quente, cuidado. Deixa eu colocar em cima do banco. Só tira aí com o garfo. Essa tá ponta, tá verde? Vocês vão tirar essa mesinha daqui ou vou deixar aqui mesmo? Ah, pode tirar aí mesmo. Uhum. Deixar aqui mesmo? Sim. Vamos experimentar a banana? É, minha mãe. Aí sim, hein? Olha. Tem até café, pessoal. Tá bom. Se eu vou descascar aqui então com o pai. Eu vou botar 2 lá assim, tá? Tá. Eu vou colocar lá, pai. Vamos descascar mais essa daqui, ó. A xícara já chegou aqui, ó. Daqui a pouco o café chega. Tá quentinho. Saiu do fogo. E aí, minha mãe? E essas bananas aí deu jeito? Olha, vamos descobrir agora. Quer que eu pegue uma cadeira pra senhora sentar, mãe? Filha, não precisa. Ó, cafezinho aqui, ó. Tá bom, Muro? Tá bom. Cafezinho na noite. Ó, filha. Aí sim, ó. Agora eu vou pegar a banana, meus amores. Já que já tá pronto. É. Pega aí, mãe. Experimenta aí. Vê se tá aprovado aí. Ó, Jesus, obrigado, meu Deus, por esse alimento. Obrigado por esse momento. Obrigado, Pai. Em nome de Jesus. Amém. Amém. Pega aí, pai. Delícia, hein? Eita. Eu já vou encostar aqui também. Meu cafezinho. É. Olha, bom, hein? Sim. Que maravilha. Olha. É. Bananinha. Bom. Aí, seu pai, ó. Enche a barriga, viu? Maravilha. Lembra a nossa infância. Nem isso que a gente fazia, né? Aham. Na E beira... ainda colocava o quê? Um pouquinho de sal. É, exatamente. Um pouquinho de sal. Um pouquinho de sal. Chegava na beira do fogo, era batata, batata doce. Mandioca assada. Aí, ó. Milho. Caroço de jaca. Olha aí. Assado. Uma delícia, né, mãe? Muito bom. Vou levar uma pra sua avó. Leva lá. Leva lá que tem bastante. Beijo, meus amores. Até mais, ó. Delícia. E Moro ainda tá assando mais. Tá. Já tá mais, tá fazendo mais um, ó. Olha. Vê, meu velho, senta aí pra comer. Deixa aí. Então tá bom. Ele vai, enquanto ele não tirar tudo, não sossega. Beijo, meus amores. Se eu pegar aqui, viu? Vai lá, mãe. Pega aí que eu vou continuar comendo aqui com o pai. Tá bom. Cozinhou bem. Cozinhou, tá gostosa. O cafezinho, então, feito na hora. Tá até mais gostoso o café. Eu botei mais seca, um saco de banana aqui. É isso aí, pessoal. A gente vai ficando por aqui. Tomando um cafezinho aí. Quem não experimentou, quando puder, experimenta aí. É gostoso demais. E quem fazia isso na infância, relembra aí como que era, né? É isso aí. Tchau, pessoal. Até mais. Estamos aqui comendo. Olha lá. Olha lá, ó. Todo mundo. Todo mundo lá, ó. Olha lá, tá vendo? Todo mundo aqui. É isso aí. Fiquem com Deus.